Bom, é o seguinte, meu. Hoje eu vou fazer aquele comparativo que eu tinha prometido ontem, em colocar tipo o novo FX da AMD versus o 3770K. E todos os testes que forem rodados, eu irei gravar em vídeo. Inclusive, meu, é uma tela do lado da outra. Eu vou capturar as duas telas ao mesmo tempo para vocês verem como vai ser o desempenho tanto de um como do outro, né? Em tempo real. Esse lado aqui é o AMD e desse lado aqui é o Intel. Nessa primeira parte aqui, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar ele com o clock original mesmo, né, que é 4000 tal, né? O NordBridge, o link dele é 2200, a memória 1866, inclusive, né, meu? Vou ter o cuidado de deixar todos os timings também bem similares. E desse lado aqui o Intel. O clock dele está com 3500, a memória está com 1866. E os timings, olha aqui, ó. 999, 28 e o comando rate 1. Certo? E mais um detalhe, hein, meu. Todas as configurações para economia de energia eu irei deixar em off, tanto pro Intel como pro AMD, beleza? Então é o seguinte, deixa eu mostrar aqui também o AMD, né, meu? Perfeito. Outro detalhe também é o turbo desligado. Olha aqui, ó. O turbo tá desligado. E no Intel também, meu. Cadê aqui, né, meu? Olha aqui, ó. Turbo Mode, né, meu? Ele tá desligado. Bom, já tô pronto pra rodar, meu. Só que antes de rodar, vou mostrar como que tá a configuração, né, mais uma vez. Olha aqui, ó. O FX8350 tá com 4000 de clock. Essa é a placa de vídeo, né? HD 6970. O clock dela 890 e tal, né? A memória é 1375. Aqui do lado tem o 3770K 3500, né? Que é o clock default dele. A mesma placa de vídeo 6970, né? Com 890, 1375. O mesmo drive de vídeo, certo? O 12.9, né? 12.9. Aqui tá o AMD. E desse lado aqui o Intel. Bom, o primeiro benchmark que eu vou rodar é o da Cinebench 11.5. Do lado esquerdo é o AMD, do lado direito é o Intel, né, meu? Eu vou apertar ao mesmo tempo o botão e vamos ver qual é que é, né? Um, dois e foi. É. O Intel é um pouquinho mais rápido. É, acabou de finalizar, né, meu? Olha, o Intel deu 7.09 e o AMD 6.76. Ou seja, o Intel é um pouco mais rápido no Cinebench, mesmo tendo menos clock. Esse aqui é o Então agora vamos rodar o W Prime, ok? Vamos escolher o 1024M, tanto para um como para outro. E vamos ver qual é que é, meu. Um, dois e foi.
O AMD finalizou em 269 segundos, ponto 773 milésimos. Perfeito? Bom, agora vamos rodar o 3D Mark 11 em performance e vamos ver como é que é. 1, 2 e foi. Olha, nos quatro testes 3D, o Intel ganhou no GT1, GT2 e GT4. E no GT3, a AMD foi melhor. O Intel, agora em física, a Intel foi bem mais forte. E no combinado foi bem similar, pô. Bom, e agora para finalizar, vamos rodar aqui um render. Que no caso seria o Povo Ray 3.7, o RC6. Perfeito? Então é o seguinte, vai. 1, 2 e foi. Calculando aí. Bom, é o seguinte, olha, 175 segundos pro AMD e 206 pro Intel. Quer dizer que o AMD foi 21 segundos mais rápido do que o Intel. Perfeito. Bom, então por enquanto é isso, hein, galera. Perfeito, então? Olha, então já deu para ter mais ou menos uma noção do que esperar desse processador, né? Olha, eu não sei como ele vai ficar daqui para frente. Se vai precisar de algum hotfix para rodar no Windows 7... ou se no Windows 8 ele vai rodar melhor ainda, né? Mas citando hoje, esse é o desempenho que a gente pode esperar desse novo processador. Agora, se ele vier melhorar no futuro, né, meu? Melhor ainda. Não tem nem o que falar, né? Mas então, por enquanto é isso aí. Perfeito? Então, muito obrigado mais uma vez. E até a próxima, hein, galera. Falou-se.